Os anos 2000 voltaram na moda e o que isso significa? Transtornos alimentares, cofrinhos à mostra, piercing na sobrancelha? E o que a sustentabilidade, roupas de brechó ganham ou perdem com isso? Meu nome é Nathalie Neri, que a gente cria a vida com autonomia e intenção através da moda consciente e sustentável de brechó. Vocês sabem que eu amo falar sobre isso, é um dos assuntos mais constantes desse canal. Inclusive, a gente tem uma playlist de moda de brechó imensa para vocês. Afinal, faz parte do meu estilo de vida e das minhas escolhas políticas há muitos anos. E além de ser uma forma sustentável de consumir moda, ainda é uma maneira super divertida de experimentar vários looks sem gastar muito dinheiro. Uma das vantagens dos brechós é que você pode encontrar peças vintage e retrô com um estilo único e de qualidade. Essas roupas são uma opção interessante para quem quer fugir dos produtos de lojas convencionais e ainda se alinhar com a sustentabilidade. Mas isso vocês já sabem ou podem aprender nos meus outros vídeos do canal. Para além dos benefícios da roupa usada, a gente sabe que a moda é cíclica e muitas tendências do passado estão fazendo seu comeback. Os brechós são uma forma de você acessar esses estilos do passado com a roupagem mais moderna dos dias atuais. Um exemplo disso é que há uns 10 ou 15 anos atrás era muito fácil encontrar peça dos anos 70, 90 nos brechós. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal de coleção de jaquetas jeans, numa época em que a moda dos anos 90 estava bombando, sabe? Ali, início de 2010, 2012, 2013. Era tudo sobre os anos 90 e eu tinha uma coleção de jaquetas que eu paguei R$ 5 de mom jeans, que na época eu não curtia, afinal, vivi uma adolescência na cintura baixa ali em 2000 e pouco. Mas enfim, encontrava com muita facilidade. Atualmente, se você procurar essas jaquetas de brechó ou essas calças mom jeans de cintura alta mais larguinhas, nos brechó você vai ter muita dificuldade para encontrar. Talvez agora um pouco mais, mas eu acho que essa tendência da moda dos anos 2000 é bem recente, então não deu tempo para mudar a cara do brechó de fato. Mas é isso, você vai encontrar essas peças com muito mais dificuldade. E as poucas que você encontrar, você pode ter certeza que vão estar custando o preço de roupa nova. Inclusive, nessa época que a gente tinha as peças dos anos 90 bombando ali, de 2010, 12 a 15, 16, 17, não sei, mas nesse período de tempo, mais ou menos, o que a gente tinha predominantemente nos brechós eram as peças jogadas, destruídas do início dos anos 2000. Peça que eu não curtia. Peças que já eram datadas porque tinham acabado de sair de moda. Aquelas calças de cintura baixa com a lavagem esquisitíssima, ou as calças bordadas, como essa linda que eu tô usando. Enfim, as blusas regatinhas com várias aplicações e desenhos meio que recruta, sabe? Uma coisa mais Planet Girl, que eu acho que lembra bastante essa estética, que é bem sexy, apertadinha, curtinha, feita para mostrar a barriga. Enfim, e aí com esses novos ciclos, hoje em dia, a gente também tem várias peças do início dos anos 2000 que também estão sumindo dos brechós, porque a gente tá em 2023 e as pessoas querem agora roupas do início do milênio. E aí nessas roupas entram aquela estética que a gente já conhece um pouco de filmes e séries, mas também que a gente tem sido bastante lembrado por quem viveu. Eu vivi, eu estava lá, eu fui, eu tava adolescentinha. Não tinha acesso a nada, não conseguia comprar nada, mas consumia basicamente essa estética, que foi marcada por várias tendências bem distintas. Quem não lembra das calças jeans de cintura baixa, as mais clássicas, né? Dos tops, das camisetas curtas com aqueles boleirinhos, o bolero! Gente, o bolero. O bolero foi intenso. Mas também tinham as saias jeans de babado, que eu tenho, as calças cargo, que eu amo muito, muito, era uma peça-chave da época, aquela pegada militar. Sem esquecer, claro, do veludo e da camurça, que tem o meu coração até hoje. Camurça sem nada de origem animal agora, mas eu adorava aquelas botinhas, sabe? Que era só camurça com. Parecia uma geleia embaixo. Ai, eu nunca sei o nome disso, mas eu amava esses sapatos e eu não encontro eles veganos, essa é a minha maior dor. Enfim, era camiseta com estampa gráfica, com aplicação, com rebite, tava em alta, né? Os agasalhos esportivos naquela tendência super casual, vocês lembram daquelas musas fashions da época como Ashley Tisdale, Rihanna, Beyoncé e o próprio Rouge, quando a gente vai trazer referências brasileiras. Rouge era um ícone, elas usavam looks incríveis, era um show de sobreposição, babado, saia por cima de calça, que na época eu fazia cara feia, mas hoje meu coração tá meio tentado. Sem contar as presilhas coloridas, os piercings nas sobrancelhas, os tamancos de madeira, as plataformas, aquelas peças com alça de silicone transparente que queimava no sol, gente.
mas era um hype, né? E aí a gente tinha entre as celebridades Paris Hilton, que era a inspiração máxima dessa época, né? Com aquele visual cheio de rosas, o bebê, tipo Barbie. Além da Paris, Destiny Child, Britney Spears, enfim, uma série de pessoas, Justin Timberlake, que inclusive junto com a Britney tava de jeans naquele look icônico no não sei o que Music Awards de 2001. Enfim, é um marco na moda, a gente sabe o que é. Então era sobre ser sexy, era sobre pele, era sobre aplicações, era um visual mais casual, chique, sabe? Mas também era sobre uma outra coisa que vinha com tudo isso e pode não ter sido feita na moda, mas se retroalimentou dela, que eram os padrões estéticos corporais extremamente magros e pró-anorexia. E o que é preocupante é que quando a galera resgata essa estética anos 2000 e início do milênio, acaba caindo muito na armadilha de valorizar essa extrema magreza, né? A gente sabe que os transtornos alimentares têm voltado meio que mascarados em várias tendências, principalmente do TikTok, mesmo quando elas não nasceram com a intenção de trazê-lo, sabe? Um exemplo é o Girl Dinner, né? Que fala sobre o que você come. Ai, Girl Dinner, é o que eu tô comendo. E é meio que uma tábua de queijos, de repente virou três bolachas, um alface e uma Coca Zero, sabe? Enfim, além da moda ser cíclica, infelizmente essas tendências ligadas à cultura e a transtornos alimentares nunca deixaram de existir, mas às vezes as pessoas acabam se esquecendo e fazendo uma série de apologia a isso, porque essa geração não viveu. A gente viu isso com o Tumblr e essa geração nova, adolescente, tá vivendo isso com certeza com essas tendências do TikTok. E o que é preocupante é que provavelmente, talvez, mas espero que não, acredito que não também, esse resgate dessa moda tão ligada a padrões estéticos violentos pode acabar causando impacto negativo se a gente permitir que isso aconteça. Em todas as discussões e avanços recentes sobre inclusão de tamanhos e positividade corporal na moda. Então a gente tem duas questões fundamentais que estão em voga quando a gente fala de sustentabilidade, moda de brechó e tendências do início dos anos 2000. De um lado, a sustentabilidade ganha, já que o acúmulo de peça dos últimos 20 anos finalmente vai encontrar vazão de mercado. E ao mesmo tempo, as discussões sobre positividade corporal acabam entrando em xeque com essa nova referência de corpos magros não saudáveis. Um exemplo disso é a própria mudança da Kim Kardashian, que é super significativa. A família tem retirado as BBLs, sabe? As Brazilian Butt Lifts, alguma coisa assim. Diminuído o tamanho da prótese de silicone, ido para um visual cada vez mais seco, mais magro. Completamente contrário ao que elas estabeleceram há uns anos atrás. Trazendo novamente outros padrões inalcançáveis de corpo. Afinal, para elas o importante é sempre se diferenciar. E agora que todo mundo tem cintura fina e quadril largo, agora que todo mundo investiu em cirurgia plástica, para elas não é mais interessante ter. Agora que tá todo mundo com o lábio machucado de tanto ácido hialurônico, a Kylie vai aos poucos reduzindo o tamanho dos dela, depois de ter construído um império em torno deles e de lápis de contorno de boca. Inclusive no mundo da música atual, com mais referência sobre essa moda Y2K, a Kylie Uchis, que é uma super cantora, tem trazido muito isso, não necessariamente dentro de um corpo extremamente magro e não saudável. Algumas pessoas realmente têm conseguido trazer as referências dessa década, do início dos anos 2000, na moda e no estilo, etc., sem necessariamente perpetuar essas tendências. Porque assim, falando de grana também, na época tinha muita coisa que era absurdamente cara, né? Tinha aqueles bonés da Von Dutch. Enfim, falando de Brasil, na época a sapatilha da Melissa era super cara também. Não sei se você queria, mas eu lembro que eu queria e eu não tinha dinheiro pra comprar. Hoje a gente usa Zaxi, né? Quem não tem dinheiro pra comprar a Melissa usa Zaxi, mas naquela época a gente gastou muito dinheiro desejando esses itens que hoje são bem básicos. Mas eu acho que faz parte de qualquer tendência de moda, né? O que tá na moda vai ficar mais caro. Sendo que, né, a gente sabe, principalmente, que dos anos 2000 pra cá, com o crescimento da fast fashion, dessa moda rápida, essas peças inclusive não duram, tá? As roupas, as calças eram feitas de qualquer jeito, o consumo e a produção de roupa aumentou muito, então tem o fato de que apesar da gente achar bastante, em grande volume, essa quantidade de roupas Y2K, início dos anos 2000, infelizmente grande parte delas não tem qualidade, estão rasgadas, estragadas, feitas de malha, tecidos extremamente frágeis, ou calças jeans mal pintadas, com aquela lavagem que depois de 3 máquinas fica branca, enfim.
Eu, Nathalie, particularmente, quando vi essa tendência ressurgindo, olhei com maus olhos, afinal eu não tinha boas lembranças dos anos 2000, 2000 e sei lá, 6, 8, 9, 10, quando eu já escolhi as minhas roupas, sabe? Eu sempre lembro da roupa me incomodando, da calça de cintura baixa, da calça skinny me dando foliculite, inclusive é por isso que eu não uso calça jeans hoje, porque eu usei muita calça jeans apertada e eu tinha todos os pelos atrás da minha coxa e na minha bunda encravados. Então eu não queria aquilo pra mim de novo. Mas ao mesmo tempo eu vi a possibilidade de comprar as peças que eu sempre via no brechó, porque agora elas estavam refeitas. Eu tenho um estilo muito específico no brechó, eu gosto de coisas muito específicas, mas eu confesso que às vezes sim, eu sou muito influenciada pelas tendências de estilo atuais. Então, conseguir enxergar aquelas peças que eu sempre via e talvez não curtia tanto em um novo contexto, me motivou bastante. Mas aí também existe uma outra dificuldade, né? Eu pude olhar para os brechós e reencontrar essas peças. Essas peças que provavelmente eu possa ter usado ali no início dos anos 2000, em um momento que vamos lembrar, era sobre magreza e o mercado não estava discutindo tanto o tamanho. Se hoje é difícil, imagine há 20 anos atrás, 10 anos atrás. Então é importante dizer também que esse recorte é muito exclusivo, porque até para você consumir moda de brechó anos 2000, você precisa ter um determinado corpo, porque as roupas eram feitas para um determinado tamanho. Quantas vezes você não encontra uma peça tamanho, sei lá, G no brechó, que cabe em mim que usa 38, sabe? Uma peça que foi feita no início dos anos 2000. Então é de se pensar que apesar da gente dar vazão a esse residual gigantesco de roupa, que foi mal usada, ou que foi comprada e descartada, ou que já tá destruída porque foi feita de qualquer jeito, a gente também tem o problema de que não é todo o corpo que vai conseguir reutilizar essas peças. Não só porque as referências que se tem de quem usa são magras, de pessoas magras usando a cintura baixa, mas porque, como sempre, essas peças em tamanhos grandes talvez sejam ainda mais restritas. Um outro ponto fundamental dessa moda do início dos anos 2000 é que ela excluía bastante comunidades étnicas e culturais. Era sobre um tipo específico de mulher e um tipo específico de classe social. Essas coisas têm mudado, né? Porque as pessoas estão vendo que elas estão perdendo espaço e mercado. Vide Victoria's Secret, que ao longo dos anos criou um império baseado na magreza e na brancura, e agora se revoluciona colocando modelos latinas, negras, pessoas de cor, gordas, com corpos diferentes na plataforma, diferentes do que eles tinham na época, para conseguir fazer a marca voltar ativa, porque eles perceberam que essas pessoas também consomem e estão cansadas de comprar o que elas não se sentem representadas. Naquela época, as discussões sobre gênero e sexualidade, enfim, não tinham a mesma força que tem hoje, não tinha nenhuma força, na verdade, né? Na internet começava a engatinhar a ideia de influenciadores digitais, de pessoas representativas, mas felizmente hoje a gente tem vários exemplos, né? E a gente tem influenciadores e celebridades em corpos e cores diversas, fazendo as suas releituras do que é um corpo bonito, do que é um corpo em alta, do que é um corpo tendência, do que é uma moda tendência nos dias de hoje. Não são as figuras mais divulgadas pela mídia, mas são referências que a gente não tinha no passado. Inclusive tem uma criadora no Instagram chamada Tiana McClyde, não sei se é assim que pronuncia o nome dela, mas ela é um exemplo de influenciadora de beleza que repensa o estilo Y2K para outros corpos. Ela tem mais de 80 mil inscritos no Instagram, 80 mil seguidores, e ela entra de cabeça nessa tendência dos anos 2000, com o cabelo de duas cores, bem Roberta do Rebelde, sobrancelha fina, sombra super colorida, enfim. Ela disse várias coisas legais para uma entrevista da Nylon. Ela falou assim: eu lembro de ver a estética Y2K se tornando popular, mas não vi uma pessoa de tamanho grande usando. Foi tão insatisfatório porque fez eu e outras pessoas que conheço sentir que tínhamos que perder peso para comprar esse tipo de roupa. E a McClyde é uma das pessoas que tá abrindo espaço propositalmente para que corpos diversos se sintam confortáveis em tendências, por mais que tendências sejam complexas e muitas vezes efêmeras. Ela quer que as pessoas se sintam parte desse renascimento da moda Y2K, que na época definitivamente não foi respeitosa e inclusiva. Ela falou nessa entrevista também que ela gosta muito desse visual glamuroso de mini saia que passava em séries dos anos 2000, que ela gostava de assistir quando era adolescente. Que é basicamente o que ela chama de Hooty Mama, sei lá. Que tem uma série de significados e ressignificados, né? Que lá nos anos 2000 era um termo usado pra mulheres de forma pejorativa, porque elas dançavam e balançavam o quadril. E essas mulheres não eram vistas como corretas ou moralmente interessantes pela galera em geral. Então, uma mulher chamada Ruth, na verdade, era uma piriguete,
E faz parte de um movimento significativo para ela de ter assistido essas mulheres e talvez até se identificado por serem latinas e mulheres pretas que tinham um corpo apontado por saber se mexer e ser mais voluptuoso. Para ela talvez faça sentido, para ela e para a comunidade dela faz sentido resgatar esse termo e ressignificar de uma forma positiva. O Root Mama é uma variação desse termo para ela. Eu tô esperando muito que aqui no Brasil a gente ressignifique o Kenga também, que eu acho que é bem essa... Ah, é Kenga. Ela é Kenga num paralelo com um bimbo norte-americano, que é essa Pamela Anderson, sabe? Que é uma coisa mais peituda, loira, burra e etc. E a gente tem aqui a nossa versão latina, que é a Kenga, o pivô de separações, decotão à mostra, vestido colado florido e brincões, assim, batom vermelho. Então, eu chamo de Kengification, sabe? O que eles chamam lá de bimbofication. Eu acho que a gente talvez precise ressignificar e trazer essas palavras, sabe? Inclusive, Jonas e eu falamos muito sobre isso. A gente gosta muito desse movimento bimbo e ele tem estudado academicamente isso e trazido... Ele fez recentemente um artigo sobre as bimbos e as traditional wives que estão voltando no TikTok. Inclusive, vou perguntar pra ele. Você já fez um vídeo sobre as bimbos? Não. Você tem que ir no Instagram do Jonas falar pra ele fazer um vídeo sobre o artigo dele, porque é muito bom. E ele fala sobre papéis de gênero e a volta dessas tendências que, enfim, costumavam ser rebaixar mulheres ou serem, tipo, atrasadas. Ah, inclusive, a minha referência mais maravilhosa que eu tô segurando desde o começo desse vídeo pra falar é Raven Baxter. Gente, as visões da Raven. Era moda Y2K e um corpo não magro, e ela era um ícone negro. Inclusive, foi reassistindo esses tempos as visões da Raven que eu tive certeza que eu só quis aprender a costurar quando era adolescente por causa dela. Ícone. Ai, gente, eu quero reproduzir todo o guarda-roupa. Eu podia tentar reproduzir o guarda-roupa da Raven. No brechal, os meus looks. Os penteados, tudo era incrível sobre ela. Ai, um ícone, gente, é isso. Foi uma ótima referência de moda pra ter assistido enquanto eu crescia. Mas enfim, voltando pra moda dos anos 2000, a gente sabe que a calça de cintura baixa segue sendo questionável em qualquer contexto, justamente por conta dessa tendência de reforçar esses corpos inimagináveis, além de causar constrangimento, né, gente? Calça de cintura baixa, todo mundo sabe, agachou, mostrou. Mostrou o cofrinho, essa era a coisa... Assim, ensino médio com calça de cintura baixa era humilhação. E muita gente fala sobre a limitação do conforto e da mobilidade. Eu nunca gostei de jeans, então pra mim todo jeans é ruim. E enfim, exclui corpos diversos, como a gente sabe. Se você já conversou com alguém de 27, 30 pra mais, você sabe que além disso existe toda uma conversa sobre como essas calças deformaram os corpos. Eu passei só o início da minha adolescência usando calça de cintura baixa. Logo no ensino médio, as calças de cintura alta voltaram. Então, como eu era meio criança na época que a cintura baixa tava no talo, eu nunca usei calça muito apertada. Então, eu não senti que meu corpo deformou por causa disso, que deu tempo de ficar, sabe? O quadril e a barriga diferente, o quadril reto. Logo em seguida, ali em 2009, 2010, acho que as calças de cintura alta estavam voltando e foi um caos. Eu fiquei, ai meu Deus, que coisa de Jeca! Tipo, porque era aquele personagem da... Pra ser nossa, terrível, o Jeca Tatu, que usava calça aqui, então. Aí a gente falava que era isso. Mas aí logo eu usei, porque eu achei mais confortável mesmo. Entretanto, à medida que essa moda dos anos 2000 vai retornando, e aqui a minha expectativa e esperança, ela também é reinterpretada e atualizada pra se adequar às realidades atuais e aos discursos e posicionamentos atuais, principalmente. Esses elementos icônicos acabam sendo adaptados pra se fundir às tendências contemporâneas, trazendo essa abordagem com mais frescor e atualidade. Então eu tenho visto muitas mulheres com corpos diversos pela internet usando a calça de cintura baixa, mostrando corpos com diferentes proporções de barriga arrasando na cintura baixa. Sabendo, claro, que eles vão ser hostilizados de maneira muito diferente por pessoas conservadoras e gordofóbicas. Embora não tenha como negar e salvar essas tendências dos anos 2000, não tem como não lembrar de todo o repertório problemático desse tempo terrível da moda, não tenha como ignorar toda a gordofobia que vem com esse estilo de roupa. É legal ver que tem um movimento de reivindicação dessas tendências por corpos diversos e contextos diversos, né? Como eu disse, a questão de mulheres que usavam esse tipo de roupa e eram vistas como mulheres promíscuas, vulgares, e agora elas ressignificam essas tendências. E pra mim, pessoalmente também,
Foi uma forma de curar muito a minha adolescente usar esse tipo de roupa, que se sentia extremamente inadequada, apesar de sempre ter sido magra. Eu cresci odiando muito a minha imagem e o meu corpo, porque eu desejava um outro corpo que eu não tinha, assim como todas as mulheres são incentivadas a desejarem outros corpos que não possuem. Então, encontrar essas roupas de uma certa forma fez com que eu lembrasse da Natália adolescente. E eu uso mais dentro de casa ou pra sair, sabe? Lembrar da calça cargo e das roupas que eu queria usar e do que significava pra mim usar aquelas roupas e do que eu desejava ser com aquelas roupas fez eu fazer muito as pazes com quem eu sou agora e com o que eu realmente gosto agora. Eu acho que eu tô realizando agora sonhos que eu não tinha coragem de realizar. Vocês estão vendo meu dente lotado de brilho de pedra. Foi uma coisa que eu sempre quis fazer e nunca pude, que foi colocar esse piercing no dente, super comum. Um piercing no umbigo também sempre quis, mas tenho medo de furar meu corpo, então vamos estar deixando esse pra depois. Um piercing de sobrancelha não, mas um de umbigo eu queria muito. E eu era louca pra ter aquela tatuagem tribal no cóccix. Bem coisa assim de safada, né? Mas vamos ressignificar também. Enfim, voltando a falar de brechó, a gente sabe que as roupas que estão lá foram usadas e descartadas, ou mal usadas e descartadas, e que fazem parte desse volume gigante de produção da moda dos últimos 20 anos. E é legal pensar que essas roupas vão poder encontrar um novo destino e saírem de novo pelas ruas, mas dessa vez sem essas amarras de quem usa e o que se espera do corpo que usa, ou como conseguir o corpo para usá-las. Isso ajuda a fomentar ainda mais a moda de brechó e um consumo mais sustentável de roupas. Se você gosta dessa vibe, gostou da Tayana McClyde, você pode seguir o perfil dela e alguns outros também que são super interessantes, como Y2K Aesthetic no Instagram e a influenciadora Louie Lane, que é Louie Bug, o arroba dela. Enfim, conta aqui nos comentários se você gosta de garimpar essas peças de brechó, qual a sua peça favorita dos anos 2000 e qual a mais assustadora pra você. E quais os influenciadores que você segue que estão bombando nessa tendência também. E me diz se você gosta ou não. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece de assistir os outros vídeos sobre brechó. A playlist tá aqui na descrição e nos cards, tá bom? Os vídeos no canal são de segunda e quinta-feira, às 17 horas da noite. Eu espero que você assista, que você compartilhe, que você se inscreva, porque vem muito mais vídeo de brechó por aí também. Eu sempre falo que vem muito mais de várias coisas, porque vai vir mesmo, viu, gente? Não esquece de me seguir no Instagram pra looks de brechó, montações com looks da semana. Enfim, um grande beijo, até o próximo vídeo.